Benedito. Não tem que segurar o véu, filho. Não é só falar, não. Feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso... Estamos lá, daqui a pouco a porra da bola vem e entra aqui, ó. Aí é a mesma coisa que você trabalhar numa construção e colocar cimento, só areia cai. Vai, vai! Isso! Põe no chão! Põe no chão! Põe no chão! Isso! Jogo tenso, né? Conseguimos fazer 2 gols aí, saímos com a vitória aí. Pé dos caras, rouba, tá no pé dos caras, entendeu? Vai empurrando o time, vamos dar uma olhadinha no time deles. Apertou, vai, vamos! Ô, fica tomando esse sufoco aí. Faz a porra do gol lá, não chegou uma bola no Daniel. Não chegou uma bola no centroavante nosso lá, porra. Vem que vem. Ganhamos. Nós tá na vitória.